to be in here, right? Let's split up and look. Found it! Found it. Huh? Now I get it. I was wondering why they'd bother stealing half a broken sphere. Of course! They already had the other half! Very good, loves. I went through a lot of trouble gathering those pieces, all for Nuji Wuji. So don't you lay a finger on it! Let's get 'em, boys! Yes, boss! Time to clobber the robber! Ready, boys? Of course we's ready! After you, boss. Goodbye, little girl. This is goodbye, love. I'm still not used to this. I won't just defeat you, I'm gonna shatter you! Get your act together! Don't you just love surprises? It was nice knowing you. Goodbye, little girl. Stop your slacking this instant! Era! Pariu! Ready, boys? Of course we's ready! After you, boss. Feeling lucky punk, você largou realmente essa referência, cara.
This is goodbye, now. Feel like taking a spin? Parting is such sweet sorrow. This is goodbye, love. Stop your slacking this instant! Goodbye, little girl. Was nuts, no. Goodbye, little girl. It was nuts knowing you. Another helping of your just desserts? No one's gonna hear you scream from down here. Wait a second! I'll let you see what's in the sphere. Let us? Please, the sphere is yours to watch. That is the Colossus, Vegna Gun. We finished our analysis of the sphere. It appears to have been recorded underneath Bavel. I see Bavel hasn't lost its old fondness for secrets. Exactly. Those Yevon scum have been concealing that weapon all along. If anyone uses that thing, Spira is done for. But it's a machina! All we have to do is shaky-shake our way up to it and take it apart. That's what Nucci's got in mind. And of course, whatever he's planning is what I'm planning. What about you? Me?
The summoner who defeated Sin ought to stand up and defend Spira again. Hmm. So, then I guess we're on the same side. We'll be waiting for you. Waiting where? Don't be silly, love. On your airship, of course. I've always wanted to take a spin on that thing. Ever heard of asking? Sin is gone. The calm is here. I thought our peaceful days would never end. The eternal calm. I really believed it would last forever. Until now. I've realized how fragile it can be. First things first, we are going to Bavel. Full speed ahead! You just wait, Blondie! You know, what next? She's off to save Spira, of course! Right! Uni. Always getting herself dragged into trouble. We're going to Bavel. There should be lots of spears there. So why don't we hunt for them on the side? Uh-huh. Just admit it, love. You're a goody-goody. Oh! So how are we gonna do this? It's obvious. We nab the head honcho. Then we make him lead us to Vegnagun and checkmate. Not bad. I got no problem with this. Our target is the new Yevon Praetor, Barilai. A girly man like that doesn't stand a chance without his escort. Careful. He's much stronger than he looks. Company. Who goes there? It's those Youth League spies. We won't have you defile this place like you did in Killica. Well, good luck! Good luck! Here comes the hurt. Got it.
too easy. GG's. Things really are a mess, huh? Yeah. Wait, what are fiends doing in the temple? The temples reek of secrets. Don't let a couple of fiends throw you. Thank you.
Well, well. New survival offer. An empty win. Sorry we had to win. I'm not. Que eu tenho, que eu cheio de dar de novo, um menor de trocar isso. Mas não é pra
É pra transformar logo no... na Ultimate Form, pra assim dizer. Sem querer. Esses dois na Luna pra dar trigger rap forte, né? Acho que é melhor. Thank you.
What's that leak? Let's go. Eu concordo que isso é ridículo. Tinha um cara, uma estátua de pedra em cima desse negócio que bloqueia isso aqui tudo? Que porra é essa? The exit. I don't take orders. But I'll make an exception this time. Leave it to us, love. Não, não vou mentir. Não tinha como você fazer isso. Wait.
sai Fireflies? Estranho. Caraca, não deveria sair essas coisas. A maga vai ficar do outro lado. Indeciso, mas... Tem que tá acabando rápido. Já gastei muito à toa nesse agora. Let's go.
Isso é legal. Isso é bem legal. Aqui é boa noite. Que porra é esse? Eu quero dizer, dois bichos, mas não lembrar que isso aqui não. Aí eu falo, quando é que eu falo que eu tô muito forte? Eu apanho logo depois de alguma besteira. Tá, mas eu ainda não vou descer não. Tá, torre pra Poker Face. Tá faltando coisa aqui, eu já não faço tem coisa aqui, eu não sei exatamente como é que faz. Posso olhar depois, mas deixa eu dar uma bisoiada do jeito primeiro, depois eu vou ver se eu vou descer agora ou não. Mas acho que vou explorar. Vermelha. Ah, acho que faltou esse cara. Eu não vou reclamar da galera reaproveitar bicho, porque... Ok, só se for só reaproveitar bicho, não tem problema. Eu tenho uma vontade de reaproveitar plot. Deixa eu ver aqui. Break, acabou todo. Sei lá. Grace! Você larga um potencial água só pra me assustar. Esse jogo é muito foda. É desse Smash Break. Acho que eu perdi. Vou chamar o White Lee. Não vi diferença ele dando Magic Break, o dano que ele causou. Tem que dar um jeito nesse vídeo, tá muito fugido. Acho que vou dar um sidekick dela no outro lado. Vai ser muito mais. Não vou usar muito mais sidekick com ela. Ok.
querendo aquela música que tava tocando. Se não me engano, essa música que tava tocando, que eu disse até que era legal, é uma, a música que tocava na apresentação do demo. Outro desse cara! Com música de vídeo normal. Nossa, esse cara acabou de ser boss e já tá aqui querendo me espancar normalmente. Não, um bicho normal, vou bater no cara aqui. Eu fazendo caca com o PEN. Agora vai dar certo. Eita, que no pedal não acaba de ver. Ai, slow é covardia. Slow é muita covardia. Não faz isso, cara! Tá meio escuro. Pra curar o slow, né? Eu falei o quê? É só me sentir forte que é um pouco mais da minha. Gatas aqui. Oxi. Vamos lá, esquisito. Não gosto de osmose nesse jogo. Vamos ver. Porque assim, o caminho é aqui. Mas aí eu posso descer. Não, quero que você desça. Desça! Porque não é nem por aqui que desce, é pro outro lado. Eu tenho que abrir mais plataforma pra esse negócio descer. Eita, pulão! Aqui, acho que esse aqui eu já vi, né? Ah, não, vermelho. Mas esse já foi.
Então quer dizer que tem limite mesmo? Eu tenho que ficar tentando até acabar tudo? Ah, esse aqui é o segundo. Pera aí. Só que eu não fiz ainda. Então são tipo duas entradas, é isso mesmo? Tá, vamos lá. Já que tem limite, já dá pra ver que tem limite. Não tô fazendo a esmo, então eu vou ficar tentando até matar tudo. Esse aqui eu já fiz todos também. Mata Toto! Mata, cara. Aqui tem bicho ali. É o outro cara. Bacana. Não. Opa, direito! Deu ruim! Deu certo.
que arrumou certo? Parece que sim. Apparently. Deixa ela assim. Será que vai ter mais um bicho? Vamos pegar as mãos. Tem. Porra! Bicho dessa merda! Trigger Rap, então vai ser mais legal assim. Vou colocar aqui a maga. Quer dizer, o Pain eu vou configurar como maga aqui agora. É estranho, né? Eu deveria estar configurando nenhum, né? Como maga e Pain, que era talvez pelo senso comum, mano. Eu acho que eu fiz merda. Eu tô com a ligeira impressão que eu fiz merda. Por aqui. Ah não, porque eu desci por aqui. Só uma ligeira impressão que eu fiz uma meta gigante aqui. Aqui é o caminho que é pra fazer. Isso aí já tá meio que estabelecido. A plataforma que tava aqui não tá mais. Tava tomando cu. Eu sei que é um ribbon, mas tô com a fim de ficar fazendo isso toda hora. Mas o que fala tá até bom. Ai, enquanto eu estou escalando! Me acostumar bem com esses corredores. Capítulo 4 me espera. Ah,
Burst Shots. É, pra trocar a vida, já perdeu um tempo turn, né? Mas tudo bem. Aqui. No final deixa tem, né? Você tá pedindo pra Strike. Você tem que aprender. Espera aí, você tem que aprender. Agora você tá me parando. Ah, não, mas aqui sim. Você parece mais, mais legal. Não sei. Half-Life. Essa desgraça, espera aí! Mas eu cheguei aqui com 99 potes, já tô com 45. Já gastei metade dos potes. Ok, então não é por aqui mesmo, era por lá mesmo. Essa música Resident Evilesca. Ah, é bacana gostar. Esse negócio não tem mapa que tá meio incomodante. Cadê eu? Ah, tá aqui. Caralho, tá muito pequeno! Véi, esse baú tá muito pequeno! Esse garoto que chegou. Esse aqui. Gravity. Você passa por todo o grid, o PV dobra. E Gravity Eater, isso aqui só para equipado, nada mal. Não faz nada disso agora. Achei massa esse conceito da maga branca desse jogo, que o ataque básico dela é uma cura em todo mundo pequeno. Muito legal isso.
here with you-know-who in it. Wasn't it recorded here? Get your head out of the clouds and move it! There's a connection. Everything is connected. Quem é do Hearts? I can feel it. Começa a afundar na água, é GG. Você vai ver que o Rogue tá começando a usar uma chave, ele usa uma chave. Os caras saindo daqui, não era pra sair. Eu perdi o que com isso? Deixa eu ver. Blá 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 blá. Ah, é um item visto. Vou deixar ele. Não, eu perdi uma esfera. Isso é ruim. Porra. Não lembrava que era aqui não. Não lembrava de ter feito tanta presepada. Os caras sumiram. E é que o último save point tá na cara do caralho. Thank you.
você voltar, seu animal? Porra, logo é pro início. Bora, rei, como essa merda? Não chega nada. Onde eu tô mais? Pera aí. Aqui é o início. Tá. Por que ele chama de safe place? Eu tenho que vir pra cá. Pera aí, cadê o mouse? Pera aí, eu tenho que me entrar daqui. Eu tenho que chegar aqui. Então é no próximo. Quer dizer, não é bem no próximo, mas. Seria aqui. Equivalente a essa posição. Só que essa posição pra ele tá muito alta. Se eu me jogar. Ele joga. Opa. Ah, tá. Safe place é aqui. Essas coisas. Ah, deixa eu ver. Não sei falar. Riku, go ahead! Go ahead! Opa, também tem aqui. Bloodlust. É, se eu vi. Que porra é Bloodlust? Uma coisa que não tá aqui. Deve ser um equipamento. Alguma coisa. Ah, tipo câncer de ring. Essa merda. Riku, go ahead. You got it. Você que subiu. Alcanço? Não. Deixa eu alcançar outra. Ah, isso aqui tem uma cara de ser nojento. Pula, fia! Agora deu. Tá, mas eu não posso descer ainda. Então,
Já que eu já fui aqui, vou agora no andar de baixo. Tem, né? Tipo aqui. Ah, mas eu não posso descer aqui porque é muito alto. Ou não? Ah, pode. Mas aqui não. Aqui é saída, então não é aqui que eu quero ir. O lugar é tudo cheio de tralha pra enxergar o saco. Sobe. Sobe. Pra cá. Vamos ver onde é que isso aqui dá. Também é a saída, então não quero isso aqui. Eu quero ir ali. Esse aqui. Vai. Esse aqui foi o que eu vim agora, né? Isso. Então não é aqui. Eu quero ir pra aquele. Eu quero ir pra esse aqui. Como é que eu chego ali? É a pergunta de US$1 milhão. O que que tá pintando na porra nessa loja? Ele não sobe aqui, não. Então tá. Então vou voltar e botar uma posição em tese melhor. Não é isso? Isso. Riku, go ahead. You got it. Você acha que não acho que eu não, aqui eu não vou colocar nenhum. Plataforma, ela tem que estar um pouco acima, não um pouco abaixo. Go ahead. Mas pra mim não fazia sentido, ela deveria ser mais fácil pra baixo do que pra cima, mas tudo bem. Acho que eu manjei. É só porque aqui não tem pica nenhuma mesmo. Deveria poder vir aqui, né? Tem todo um jeitinho de plataforma pra ficar, mas não pode, só pode ficar em cima. Também não vai dar certo. Mas tem um negócio aqui na parede. É só textura, mas não vai. Agora que eu vi que outros lugares também tem, não tinha reparado, acho que era só um lugar. Tá. Não, isso não vai dar certo, não tem problema. Riku, go ahead! Lugar certo.
quer sair. Então, tem que ser apenas aqui. Eu quero ir pra baixo. Então, é porque eu botei três plataformas no mesmo tipo de andar. Que onda. Sobe. Pensei que foi em cima, mas não embaixo. Riku, go ahead! You got it! É, vocês vieram mesmo dela, gente. Acho que agora vai. Agora vai. Juro que normalmente eu não deve ter visto isso aqui tudo lá, não. Não, faltou a plataforma acima da minha, eu esqueci disso. Riku, go ahead! Ó, estética. You got it! Mas até tem, mas não tem onde andar. Caralho. Sinal não muda mais de posição. Isso aqui muda tudo de posição. Não serve pra nada isso. Tô tudo errado. Riku, go ahead! You got it! Todos alinhados. Também não. Também não. Riku, go ahead. You got it. Para montar de cima. Riku, é isso mesmo, já entendi. Eu tenho que mandar isso mesmo. Porque daqui eu consigo descer pra cá em tese. Vou testar isso. Agora a gente vai pro andar de cima. Então, na verdade, na prática, desde o primeiro eu já poderia ter ido pra cá. Mas que estranho. Não parecia ser o caso, sacou? Também considerando que eu não tinha sacado exatamente como é que funcionava esse bagulho, então vamos ver se agora eu consigo fazer. Riku, go ahead! You got it! Esse não funciona. Riku! Desce isso aqui. Agora eu tô conseguindo chegar lá na puta que pariu. Tem mais uma entrada, inclusive. Acabei de ver que tem outra, nem tinha visto. Não, é só onde eu tava me enganando. Não, tem outra entrada. Isso aqui eu já consigo vir pra cá. Uhul, radical. Ring. Thank you.
entrada não era por aqui. Ou tem um outro lugar que eu nem vi ainda como é que chega. Vou jurar que é o mesmo andar. Oxi, como é que eu subi aqui? É até o passinho de, é dos laboratórios de Resident Evil, velho. Oxi, que lombra. Riku, go ahead! Coming right up! Tentada que eu tinha visto. Vamos ver se eu consigo ver lá pelo. Ver qual é o andar dela. Ali. Dá pra chegar. É aqui. Lá. É aqui. Eu acho. Ou eu voltei pro mesmo lugar. Ah, eu voltei pro mesmo lugar. É uma entrada só e eu tô viajando achando que é luz. Ah, deixa eu ver. Ring. Blá blá blá. Espaço. Blá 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 blá. Ah, não, não é só isso mesmo. Achei que tinha outra parte mesmo, mas não tem nada. Riku, go ahead. Coming right up. Só embora. Eu achei que tinha mais ventana, mas não tem não. É o ângulo de câmera me enganando mesmo. Sobe. Não. Sobe. Dá a impressão que são dois, mas não é. Ah, não acredito que também tá muito alto. Carai. Velho, eu odeio isso, velho. Eu não consigo enxergar os lugares que eu faço ir. Vai, pula! Ah, ela não pula, maldita, essa desgraça não pula! Olha o Andy, quer dizer, o Andy tá aí? Ele tá me rosteando, mas eu não sei se ele tá aí. A miséria não pula, quer dizer que eu tenho que ser... Ah, foi, obrigado. Acabou, vai, vou embora dessa merda. Finally! Que negócio chato, e eu achando que eu tava procurando, não tava aqui, mas não tava, ou seja... Não vou dizer que perdi tempo, cara, vamos descobrir o quanto eu perdi tempo aqui. O item que eu peguei é um ring.
porra única que faz. É isso aqui. Makes and usa a Spellcasting Machine. Deixa defesa 1 e o Magic vai na casa do Caceba. Ah, eu quero usar. Bom, só pra ter noção, o Magic base dela é 109. Se eu usar isso, 179. Mas defesa 1, ela toma um peteleco e deve morrer pra isso. Mas eu vou tentar porque eu sou gaiato. Pelo menos uma. Vamos ver como ruim é usar isso. Ah, vai enfrentar bichos que tomam a gente. Ótimo, melhor ainda. Já é bom pra testar. Peraí, tem uma Black Magic. E ela tem acesso a Black Magic. Que massa é isso? É, Waka. Podia usar pra ela. Se bem que na prática, se eu botar auto protect faz diferença, porque eu vou dobrar a defesa de 1 pra 2, então é uma merda. Não tem o Heroes ainda. Eu não tenho. Ou tenho. Deixa eu ver. Agora que você mencionou, deixa eu ver se tem alguma coisa que dá Heroes. Mas eu acho que eu não vou ter nada que dá Heroes imediato. No máximo você que dá Heroes depois. Eu posso botar assim o Stonehound que dá aumento de defesa. Ela tá usando um que aumenta a magia, né? Vamos combinar que ela tá usando magia pra dar cacete nos outros. Mas apesar de que eu vou até editar aqui. É a rancho. Porque não tá sendo certa configuração. Agora tá dando certo. É a rancho. Eu quero que você deixa o site aqui. Porque se eu precisar de Warren, vem pra cá. Apesar que eu, como White Mage, eu posso alternar entre esses dois. Isso aqui não é mago, exatamente. Então, não é mago. Você passar por todo o dedo, dá mais 15, mais 15, mais 10, mais 10, mais 10. Save é bom. Já faz algum bastante tempo que eu não salvo. Ó, o último save foi 17h58. Olha quanto tempo que se salvar. E quase deu merda. Quase deu ruim isso. Não chego aqui ali ainda. Tem que voltar que tem coisa pra apertar ainda. Provavelmente aquilo ali eu preciso apertar pra pegar o negócio. Eu estou procurando. Ok, deixa eu continuar um pouco. Ah, a Rico tá tomando mais, menos dano, mais dano do que ela, tá com defesa 1. Ah, vai se lascar. Defesa para fracos! Eita que o preto tá com lança de fogo. Tem até um burro.
reached. It's not going to reach it though. Não chute minha amiga! Não chute minha prima! Ah, agora curou o antidote. Vai entender. Tá. É, deixa eu ver. Diferente. Ah, ela começa com poison! Trabalhar nisso aqui. Yuna. Não, não tem que ativar os grids. Qual grid que ela tá usando? Nem sei. Fukuri. Porra de Fukuri. Também tá dando. Ela vai ser minha guerreira agora. Eu quero nem saber mais. Vamos lá. Boom Rush. É, rapaz, da Magic Strength Magic mais 10. Vai ser isso que eu vou pegar. Deixa eu ver se tem outro. Mas todo dia que vai ser aqui. Magic mais 10. Defense mais 10. Não tem um desse que dá ataque mais 10, não. Tá. Então é o Bone Rush. Homenagem ao nosso monge maravilhoso, fordão. Você vai pra cá. Não. Não é pro meio, não. É. Monge. Vai pra cá. E Dark Knight pra cima. Aí se eu fizer o caminho daqui pra cá, eu ganho uma força mais 20. Nossa, mãe, é muito dano. Aí, se eu tiver vontade, qualquer um dos lugares vai pro meu Black, pro meu White Mage. E aí eu posso precisar e um festivalista aqui só pra brincar. Pronto. Yuna virou uma desgrace. Quem usa a Borush é a técnica suprema de Sabin no 6. Porra, Wind, você tava jogando 6 e não lembra disso? Na verdade eu queria o Warrior no outro lugar, mas só que o Warrior botar na direita, ele não ganha... Ah, já sei! Já sei como é que eu vou fazer. Cadê o Rush? Vai ser assim. Eu vou colocar... trocar esse ponto. E aí, o Gunner eu posso ir pro Warrior ou pro Dark Knight, dependendo da minha necessidade. É, eu acho que o nome é o mesmo, mudaram. Não lembro. Porque essa aqui é uma questão de tradução, mano. Agora vamos ver quais as técnicas que eu vou aprender com essa galera. Ah, mudou de pra Phantom Rush? Que podre! Bone Rush é o nome. Quer dizer, é o nome original, o Seisme, na Blitz. Tá, agora que você vai ser minha guerreira oficial, apesar dela estar uma porcaria comparada com a Pain, que eu passei a Pain toda, passei o jogo todo com a Pain aprendendo isso,
Mas dane-se. Eu quero que ela seja guerreira agora e é isso aí. Ataques todos que ela tem. Eu sei que o Sound só usa Darkness. Darkness é o ataque. Darkness é sempre um ataque bom. Então é isso aí. Então vai ser Poison Proof, depois que eu... Tá, o resto eu deixo por lá. Penny tá com... Esse Penny vai deixar com o que ela tá, que é o que dá Magic. É esse aqui. Apesar que tem um Warrior ali perdido, mas eu acho que vou ajustar até isso. Ah, não vai ser mais Warrior, não. Ou será que eu deixo pra caso eu precise de uma coisa física? É bom, né? Deixa aí. Assim como a outra tem umas duas maguinhas ali. Qual é a da Rico? Rico eu tenho que ajustar também. Rico tá com Covetous. Qual você comer? Ela tem um físico, que se eu não sei que porra é, um Gamer. Tá. Tá bom. Por enquanto tá bom. E Yuna vai subir esse lado guerreiro agora. Ah, espírito guerreiro! Essa falta de auto jump me incomoda um pouco às vezes. É onde ficar segurando o botão. É um comando meio inútil, tá ligado? Vamos testar! Classes do jogo. Das trevas! Ué, o último disparo de Tide só pode ser bom. Darkness! Nossa, como isso é bom! Nossa, como ela bate forte! Eu não lembrava, eu lembro que era papelão, mas eu não lembro que era papelão. Nossa, como essa bola tá forte! Ah, Darkness, muito bom! Muito, muito bom! Lugar mais anticlimático de se encontrar, não? No meio do corredor. No meio do corredor? Tinha uma sala, uma antessala. Corredor pra enfrentar o boss? Você não precisa me dizer. Eu sei por que você veio. Você está aqui para destruir a weapon que threatens all Spira, Vegna Gun. Am I right? If it could be destroyed, we would have done so long ago. But Vegna Gun must not be touched. Neither you nor Nuge seem to understand that. You talked to Nuge? He cannot be trusted. And you can be? Touché. Yes, I suppose Yevon has brought that distrust upon itself. At any rate, you need not interfere. Leave Vegna Gun to me. What are you planning to do? The only thing I can do. Keep those who would seek to harm Vegna Gun away. Ela só fez uma pergunta, cara. Relaxa aí, abaixa esse porrete. Yuna. Riku. I'm going. Pain. Opa, ele se conhece? What are you doing? Esse aqui não é fortinho. Esse grama. É caralho a F dela! Normal, já tem o que dizer. Ela tá fudida. Caralho, não bate nela não! Suffer! Não quero sofrer não! Eita, deu slow! Eita, que negócio tem slow! Não, não stop isso, nem slow é! Caralho, deu stop isso! It's not over. Eita, meu life! Pera aí, jovem! Deixa eu morrer aqui.
bem um mago, ele é monge, né? É muito escrota, isso é bom. Ó, Yuna, sai desse topo, Yuna! Pensamos aqui. Um treco esquisito. Maquinações. É, acho que não pega status nenhum, mas. E dá. Suffer! Tô dando MP, velho. Que negócio bizarro. Visão. Esse close. Ah, meu puxado combate com Yuna parada. Sorry, I'm going ahead. You have your reasons. Fill us in later, okay? Much later. Wait up! Essa resposta eu gostei. With so many things woven together, what could be waiting where the threads meet? Eita, meu MP no... Bom, eu vou voltar, né? Tem um save point aqui me esperando, não vou ficar sem MP por aí, que é bizarro. Esse capítulo tem que acabar com quanto? Tem que acabar com 44. Mas acho que eu fiz tudo, não tem nada excepcional pra fazer nessa etapa, deve ser a próxima... Pra acabar com 44.8, então vai ter um evento grande. Se ainda tiver coisa pra acontecer. Aqui ainda tá em 43, é quase 1% ainda de diferença. Ah, sim. Ah, sim! Kel tá aí? Essa é pra você, menina. Essa é uma das cenas do trailer. Oi! Mostrar a pelvis do Aeon? An Aeon. You must stop. You want to get killed? We have no choice. Fight. Ainda bem que não é o Dark Aeon do 10, né? Curse. Só não consigo pegar de classe.
Ele derrubou a parte dela, que barriga. Na descrição dele, um E é o que eu tô com uma vez. Ok. Ela é imune a Gravity, como todos os inimigos desse jogo são imunes a Gravity, né? 4 mil de PV, tá bom. Tá bom, né? Dá pra acabar rápido. Ixi! Não conta não! Respeitar de outros meios lá. Combina. É porque sempre dá medo se tomar um Mega Flare, mas é porque ele é boss obrigatório. Aí realmente ele não é. Não pode também ser tão brutal. Mas podia botar um Valefall, um mais fuleirinho. É porque. Why is this happening? Tá, acho que é. I wish you were here with me. Thank you, Pain. You were right. We had to fight it, didn't we? Nothing. This hole was made recently. Eh? You think it was Vagnagon? Unreal. How deep do you think it goes? How deep is your love? What? Where's Vagnagon? Not here. It must have fled in terror, knowing I was coming. I don't think so. I must report to Nuji Wuji at once. Boys, record this. Don't miss a single detail. Yes, boss. Vagnagon. Was it really here? This isn't how it was supposed to be. The eternal calm. I can feel it crumbling, falling away from beneath our feet. Yona! We are in Super Toto! Get back to Celsius on the devil! Dois eventos para poder fazer uma passagem redonda para ver se eu tô certo. Espero que eu esteja, em tese eu tô. Mas sabe, em tese eu sempre estou, né? Só quando dá merda que eu percebo que eu fiz alguma coisa. Mas acho que não manda essa vez. Trouble, and I mean big time. Fiends are pouring out of the temples. Which ones? Only all of them! It's a freaking state of the emergency! What should we do?
wait time? Not exactly sphere hunter work. True. But seeing you out there could calm people down. They'll expect her to do the dirty work. Yeah, but Yuni wants to help, don't you? Oh. Hey, I got an idea! We could be your friendly neighborhood Gullwings! Taking out fiends and charging for it? I'm a guide! What do you think? Well, why not? If that means we can help out people who are in trouble, then sure. Right! That means sphere hunting's on hold! Your friendly neighborhood Gullwings! It's decided! Part two. Wait a sec. Ren no Eve! What could this mean? Maven Nuge of the Youth League. And Barrelite Praetor of Nuyevan gone. They've disappeared. Fascinating. All right! Never mind. Now, friendly neighboring Gullwings, where to? Que dona! Vamos lá. Primeiro. Ah, tem que combinar no negócio. Porque tem gente que queria que eu passasse por isso. I know. O Akagi Sphere tá faltando. Então, dois. Esse Chico eu não peguei. É assim mesmo. Só olhar se eu já fiz tudo. É, já vi tudo. Então, se não for, se tiver alguma coisa errada, eu tento assistir depois de novo, mas acho que eu já vi tudo. Quando eu não peguei, eu. É isso. Calm Sphere. Ai, Calm Spheres! Puta que pariu, isso vai ser um plot device ou escroto pra cacete de porcentagem pra fazer. Ah. 45. Ok. So far, so good. Fechando aqui essa parte. 45.6. Tem algumas coisas que eu tenho que terminar aqui. Tem que pelo menos tirar um chocobo. Em algum momento da minha vida, antes de acabar esse capítulo. Miss Yuna! Sleep tight! Ah, ele vai mandar eu enfrentar, fazer o Sphere Break. Eu nem sei jogar ainda. You don't happen to know where a bloke can make some guild, do you? Welcome to the Walkers. Falta pouco, acho que um ou dois capítulos já deve dar esse dinheiro pra poder terminar a parte dele. Ai,
essa missão é um saco, porque eu vou ter que fazer um sprint de vitórias no Spellbreaker. Eu nem lembro como é que joga esse negócio. Vai ser que é eu gosto, mas vai ser um saco. E a última é foda. Eu demorei um pouquinho pra fazer isso. Aqui era bom ter save state. Fiend activity here. Guess there's no guild to be made in Luca. Everyone's worked up about some kind of sphere breaking contest. That sphere break. You should enter. The grand prize is a dress sphere. Great! I've been practicing. You know. Well, let's go take a look. Without hearing about Sphere Break. And now it's just about time for the competition to get underway. But first, a word from our sponsor, Lord Rin. I am looking forward to a fair competition. May the best man win. Go time. Good milk do we. Vamos lá, como é que joga isso? Eu tenho que ler porque eu não lembro. Welcome! Múltiplos dos Force Fields. Core Number. Múltiplos que combinando os números dos 16. Tá. Force Field. Force Field é o meio. Tá. O número pode ser combinado em 1 a 9. Pega o número que tem. Entry. São os entry. Basic group só. Combinando os números das moedas para fazer múltiplos do código. Tá. Vamos tentar combinar um. Soma é o total das moedas. Break múltiplos. Uma soma que é. Ah, não entendi nada. Se é que o 4 é 8, os 3 múltiplos do Black é 8, 16 e 24. Tá. Tem que selecionar coins com os números somem para o múltiplo de 8. Primeira tem que ser sempre uma das primeiras. Se eu apertar, eu não desescolho. Tá.
fiz 16, em vez de 8. Tá. Usar um número maior de moedas não é vantagem. Tá, isso eu queria saber, que eu não sei, não entendi o objetivo ainda. Desaparece. Os entes da sombra, ok. Border fica apenas um. Cada turno o número dos bonecos é 21. Acho que entendi. Eu não vou ler muito mais não, mas vou ver se consigo jogar já com isso. De turnos, 20 mais. Dá nível 60 segundos por turno. Seis. Eu já tenho um. Isso é bom? Eu não sei qual é o objetivo daqui. Eu acho que eu não devo ter olhado essa parte. Espera um pouquinho. Ah, cadê o tutorial? Como é que ganha? Williams! Vamos lá. Tá. Tem uma coisa aqui sobre isso? Tá, eu tenho que ganhar o torneio. Encontrar a cota no turno 15. Mas o Jazz eu tinha feito. Se eu perder tudo, já foi. Ok. Corta. Tá. Então eu tenho que gastar, mas não posso gastar tudo pra me lascar. Ok, já entendi. Aí no final do jogo eu tenho que fazer a cota. Entendi. Eu gosto desse jogo, mas acho que ele é muito literário. Pronto, saquei. Legal que eu joguei um jogo sem saber como ganha, né? Opa, pô, achei que era só ficar fazendo.
fazendo. Eu não gastei foi nada, velho. Por que eu não posso jogar duas vezes no mesmo cara, né? Eu sou o cara pra poder. Tem a 3, só que eu posso. Cota 20, tá. 5, 7, 9, 6, 8, 1, não apareceu um várias vezes, é ruim. Tanto faz. 7, 5, 5, 10, 18, ixi, deu ruim! 5, 35, eu tô com 31, deu muito ruim, acho que eu perdi! Caralho, deu certo! Nem acredito que isso deu certo! 4, 2 mais 2. Três é melhor fazer logo, né? Porque eu tô com pouco. Briga, tô com 7 ainda. 4, 2 mais 8, 12. Não? Falta 2. Opa, tem 2 aqui. 3, 2. 8, 10, 12. Vou fazer com 12 mesmo. Bacana. 5 turnos. 6, 3 mais 9. 4, 5, 7 dá 12. Foi. Consegui? Aê! Consegui esse negócio. Cota 30, 15 turnos. Você já vai ter que usar mais um pouquinho. Tive aquela cagada, eu cheguei a perder naquela hora que eu usei quase tudo. Usei tudo, sei lá. 2. Então, 5. 7, que leva logo pra 12. 5. 6. 30, 12. 20. 6, 3, 10, 16, 19, não, peraí, foi 16, né? 24, 6, 5, 10, 16, acho que deu ruim. 29, acho que eu errei. 29 mais 5 dá 34, não dá 36, perdi. Perdi, fazer tudo. Ah, eu posso usar mais cores também, não sabia, acho que podia só usar um. Deu ruim aqui. Peraí. 6, 9, 6, 9, 12. Eu não sabia que podia usar mais realmente. É ótimo. 2, 5, 11. 2 é ótimo, é fácil fazer. 7, 6, 6, 12, 14. 9, 6, 12. Quatro, seis, seis, doze. Ah, vai lá. Bota quantos? Quatro moedas. Cinco, três,
Tem bastante 10, por ver, gente. É, agora é 1. Ah, 1 não, 1 é ruim. Quanto 2? 5. 6, 11, 15. Cachorro! Cachorro! Eu vou enfrentar o cachorro! Perdi, vou perder pro cachorro é sempre o melhor personagem do jogo. Não, não é nem. 9, 6, 8, 12, 5, 6. Até 40! Caralho! Tá 15 turnos fazer 40, essa porra tá vindo por causa de 1. 7. 5. 10. 12. Quatro, 28, 6, 3, 12. Dois turnos pra fazer. Caralho, é muito, velho! Dois turnos pra fazer mais 16? Que porra é essa? Não tem como não. Dois turnos pra fazer. Infinito aqui de bolinhas. Quanto é? Nem vi quanto é. 3. É 5, 8, 16, 20, já foi. Caralho, cara. Eu tô falando que eu ia perder pra esse cachorro, velho. O cachorro é muito escroto. Só foi. Caralho, que cachorro escroto, velho. Conta de 40. Caralho, velho. Que cachorro muito escroto, velho. Outra cota 40, não, quero cota 40 não, quero cota 20, se tiver alguém. Ah, só botar uma vez pra... Acho que só sobrou eles, velho. Tem algum outro NPC escondido por aí. Velho, velho, que cachorro maldito. Você joga? Você já foi. Você já foi, você não joga, né? Acho que só sobrou esses guri, velho. Fora que eu perdi o primeiro, velho, aquele primeiro era uma dificuldade fácil. Que absurdo, esses caras acham escroto. É só o outro. Não era pra ter aquela primeira, eu não sabia jogar, né? Vamos lá, 15 turnos pra fazer 40 turnos. Ainda bem que eu já salvei, vou ter que resetar provavelmente se eu perder essa, né? Dá pra ter que ganhar o torneio. Tentar fazer o máximo possível. Ah, um não! Uma sacanagem, perdi um turno já. 7, 2, 8, 16. 22, 26,
9, 35. Nossa, vários. Mas tem várias, tem quase 5 caras de vez. 5. Tem 13. Tem 13? Quanto errado? 13. 21. Cadê 3? 4. 9. 5. 10. 16. 18. Quanto é que era mais? 3. 5 pra ver se vai abrir moeda, porque dá pra. Eu podia fazer mais, diferente, mas enfim. 6. 5. Mais 7 dá 12, já dá. Mais, aí eu não tô completando a cota. 5, mais 9 dá 14. 14 mais 2, 22. Tem algum 2 por aqui? 22. 30. Ah, tem. 6, 5. 11. 7. 6, 30. Quatro, seis, onze, dezesseis. Cinco, tudo pra fazer 20, velho. Que bosta esse aqui. Cinco, onze, onze. Dois, cinco, oito. Nove, cinco, onze, 17, 22, 26, acho que errei, 26, 32, 39, 35, errei, perdi, meu Deus, foi aquele, foi o segundo ou terceiro número que errei, reseta essa porra. Maldição! Não posso fazer esse card de meu 3 não, isso é muito tenso. Imagina eu jogar na final, velho. No final eu quero botar uma conta maldita, véio, pra fazer essa porcaria. Vamos lá, deixa eu arrumar essa conta. Perguntar, vou fazer agora a mesma pergunta que o anime fez. Por que eu ainda tô jogando esse negócio? Eu sei que eu gosto de sofrer. Até as pessoas que me pediram pra fazer live não estão aqui assistindo. Ah, aqui é o autosave. Ah, por que tá o autosave? Mas não sei, eu vou fazer pra mim. Of fiend activity here. Guess there's no guild to be made in Luca. Everyone's worked up about some kind of sphere-breaking contest. That sphere break. You should enter. The grand prize is a dress sphere. Great! I've been practicing. Well, let's go take a look. Não vi você me ajudando em nada, Rico. Ixi, cresceu. Que legal. Mas não crashou, às vezes acontece, ele desliga no nada, mas não mostra crash nenhum. Ok, né? O que posso eu fazer, né? Quem ia se anunciar a live pra mim, por favor? Esqueci de fazer isso, acabei de perceber que eu não anunciei a live. Vou tentar mais uma vez, se eu não conseguir uma parada, porque eu também tenho que fazer umas coisas aqui em casa ainda. Aliás, não sei não, eu vou ter que encerrar a live já. Não sei não. Bora.
tem que fazer Luca e tem mais uma missão depois dessa pra ficar redom, pra ver se tudo certo. Acabei de ver que tem um baú ao lado desse cara. Tem um baú aqui. No reports of fiend activity here. Guess there's no guild to be made in Luca. Everyone's worked up about some kind of sphere-breaking contest. That's sphere break. You should enter. The grand prize is a dress sphere. Great! I've been practicing! Well, let's go take a look. Hi, I'm the show you, Starbuck. Without hearing about Sphere Break. And now it's just about time for the competition to get underway. But first, a word from our sponsor, Lord Rin. From Lusa Junuha. I am looking forward to a fair competition. May the best man win! Go time! Good milk dewey! Usado 4? 4 é 8? É 6, 8. Eu usado agora. Isso que eu ia falar, volta moedinha, pelo amor de Jeová! 5, 10, 17, 18. Ah, a conta é 20, achei que a conta era 15. Mas tudo bem. Tá ruim, não. É 6, 5, 10. 9. Isso deu ruim.
cara também, viu? É. 12, 5, 13. Nada de enfrentar cachorro! Cachorro escuro. Então eu acho que dá. 40 cartas. Quer com essa pose, Rico? Vire pra cá, Rico, por favor. Opa, quase! Tá close! Oh, I was so close! Esse close! Who beat you? It's elementary, really, once you get the hang of it. Think that'd be... Once I help play Yuna, the tournament is mine. Get him, Yuna! You're going down. What? The probability you'll win is slim at best. Véi, 50 moedas em 15 turnos. Caralho. Fazemos um montante gigante. Ah, um não, velho.
3, 4, 6, 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, tem umas moedas, que bom. 9, 6, 11, 2, 7. Caralho, muita moeda! 7, 5, 9, 7, 16, 17, 23, 24, 7, 28, 27. 30, caralho, 36, acho que eu errei, 36, 38, 40, ixi, me fudi, 36, 39, 41, me fudi, perdi, caralho, que merda, perdi, 38, eu chego a 40, mas não chego a 42, 38, achei a velha da puta, tem que gerar tudo de novo, velho. Come back in another 1,000 years. Xerra miséria. I give up. Pô, 50 cota, velho. Que cara escroto. Vai ficar pra próxima. Eu não vou fazer essa live hoje, essa parte hoje não. Porque eu tenho que fazer outras coisas. Eu tô protelando muito. Valeu, gente, aí pela companhia. Amanhã eu faço essa porcaria. Falou!